Leatherface, a motosserra da loucura, na estrada, deserta, uma casa isolada. Você ouve uma motosserra ligar, depois disso, só gritos. Leatherface surge com sua máscara feita de pele humana, gritando como uma fera. Ele não pensa, ele caça, cada vítima vira parte de seu próximo disfarce. Você corre, mas no interior do Texas, não há pra onde fugir. Você está ouvindo isso? A motosserra ligou novamente. Se você curte terrores brutais, inscreva-se no canal Mistérios e Terror. Comente o que sentiu e compartilhe com quem não fecha os olhos durante filmes de horror.